Boa tarde a Só? Boa tarde a todos, pessoal. Eu sou o Rodrigo. Eu vou estar apresentando um pouquinho para vocês aqui sobre o GeoSampa e também sobre a infraestrutura de dados espaciais com software livre. Esse projeto foi desenvolvido pela Prefeitura de São Paulo em conjunto com a Prodan, que é a empresa de processamento de dados da Prefeitura. Então, a apresentação vai ser dividida em duas partes. A primeira parte a gente vai falar um pouquinho sobre o que é São Paulo em números, entendeu qual o tamanho dela. Depois comentar um pouco sobre a Prodan e apresentar um pouco sobre o que é o projeto, uma vez que ele não é simplesmente só uma aplicação que entrou no ar, mas sim toda uma plataforma para atender uma necessidade de vários servidores da prefeitura. E a segunda parte da apresentação, eu vou mostrar algumas prints, né, das vários produtos que foram entregues. Então, em primeiro lugar, quem é a Prodan, né? A Prodan é uma empresa de economia mista criada em 71 com a finalidade de contribuir para a organização administrativa da prefeitura da cidade de São Paulo. Para vocês terem uma ideia, né, os primeiros mainframes que chegaram aqui no Brasil são mais ou menos da década de 60 e a Esse foi o grande desafio, então, da Prodan, trabalhar com os mainframes para atendimento das necessidades da prefeitura. Então, o nosso principal objetivo, então, é normatizar, processar, manter, operacionalizar sistemas de informações contendo os cadastros, registros municipais informatizados na administração direta e indireta. Então, para vocês terem uma ideia, o primeiro sistema que foi desenvolvido pela Prodan, nessa época de 71, foi um sistema para fiscalização das feiras. O segundo sistema desenvolvido, ainda no, na, na década de 70, foi o cadastro de logradouros. É interessante que, nessa época, ainda não havia tecnologia de informação para dados vetoriais. Então, a única coisa que nós tínhamos eram as informações alfanuméricas dos logradouros. O terceiro sistema a ser desenvolvido foi o sistema de multas de trânsito, isso ainda na década de 70, e a partir disso o sistema de informatização da cobrança de IPTU. E no finalzinho da década de 70, já havia o primeiro sistema desenvolvido, né, com dados vetoriais dos logradouros, que chamava Geolog. Então, isso a gente está falando do finalzinho da década de 70. Uma época que não existiam ainda computadores pessoais, só tinha os mainframes e toda a tecnologia era muito, ainda não totalmente desenvolvida. Para vocês terem uma ideia, não tinha nem banco de dados, né? Alguns bancos de dados que nós tínhamos eram hierárquicos, não eram nem relacionais. Bem, continuando então, pessoal. Qual que é a nossa missão e a nossa visão? A nossa missão é prover soluções tecnológicas de informação e comunicação integradas e inovadoras para uma gestão pública eficiente e colaborativa que reflita a melhoria de vida da cidade e dos cidadãos. E a visão é ser parceira estratégica do governo municipal do estado de São Paulo em TI, reconhecida pelos clientes como a melhor provedora de soluções para a gestão pública. É interessante que a Prodan, apesar de ser a empresa de tecnologia do município, ela também atende a outros municípios. Então, por exemplo, o Nota Fiscal Paulista é o mesmo sistema que está sendo aplicado também em Salvador. Então, ela não é exclusivamente do município de São Paulo. Existem também alguns outros sistemas que são atendidos, por exemplo, em Manaus. Então, apesar dela ser a principal empresa de tecnologia do município de São Paulo, ele não é o único município a ter sistemas atendidos. Antes de entrar na parte de geo e na parte espacial em si, gostaria de comentar com vocês um pouco do que é o município de São Paulo, qual o tamanho dele, né, e as informações que existem em relação a São Paulo. Hoje, como é uma informação sobre a parte geográfica, né, o município tem mais ou menos 1.500 quilômetros quadrados de área. Só que nesses 1.500 quilômetros quadrados, nós temos mais ou menos 11 milhões de habitantes. Só para vocês terem uma ideia, deixa eu pegar aqui. Hoje de manhã eu entrei no Wiki para tentar fazer um comparativo, até para poder ter uma ideia melhor. O município de Porto Alegre tem mais ou menos 1,5 milhão de habitantes.
E o estado do Rio Grande do Sul tem 11 milhões, então seria o equivalente a pegar todas as pessoas do estado e colocarem dentro do município de Porto Alegre. Então, uma quantidade bem grande de pessoas, né, pessoal? E uma outra informação interessante também é com relação ao PIB, né? O PIB só o município de São Paulo é quase 500 bilhões, né? Ali está milhões, mas na verdade são 500 bilhões. O PIB do estado inteiro é mais ou menos 1,4 trilhão. Ou seja, só o município contribui com 1/3 do PIB do estado. E o do Brasil está entre 2,3 e 3 trilhões, ou seja, quase metade acaba vindo de São Paulo. Então, por que isso é importante, né? Se vocês forem observar, então, hoje o município é dividido em 32 subprefeituras, que pela quantidade de pessoas seria quase o equivalente a 32 mini-municípios dentro da cidade de São Paulo, cada uma com uma característica diferente do outro, algumas com bastante população, outras com menos população, alguns mais industriais e assim por diante. Hoje, só no município são 70 mil logradouros públicos. Uma informação que até não está nesse slide, se você for considerar como cada segmento, ou seja, como se cada logradouro fosse dividido em vários segmentos, conforme as quadras, nós teríamos mais ou menos 1,5 milhão de segmentos de logradouros. E hoje o município tem 60 mil quadras, né, ou blocos, né, e aproximadamente 2 milhões de lotes. Por que isso é importante? Qualquer solução de geoprocessamento que você for fazer, por exemplo, para mostrar todos os lotes do município, já são 2 milhões de registros que você vai mostrar no mapa. Se você for mostrar todos os contribuintes, né, o endereço de todas as pessoas que pagam IPTU no município de São Paulo, seriam 3 milhões de pontinhos que você colocaria no mapa de São Paulo. Então, qualquer solução de informática que envolva geoprocessamento, né, ela é bastante complexa pelo volume de dados. Então, qual é o objetivo então do GeoSampa? Primeiramente, implantar uma solução corporativa de geoprocessamento que tem esses quatro eixos, que é organizar, normatizar, regulamentar e prover o uso. Lembrando que a gente tem alguns sistemas, que nem o cadastro de logradouro, que são da década de 70. E passamos por várias tecnologias, né? Desde bancos de dados hierárquico, mainframe, Oracle, SQL Server e outras arquiteturas. Então, qual era o cenário que nós tínhamos, então, que foi encontrado no início da implantação desse projeto? Bases de dados distintas, usadas por várias secretarias. Então, nós tínhamos parte das bases em Oracle, parte em SQL, parte em arquivo texto, parte em arquivo shape, né, que é um arquivo bastante comum para quem trabalha com geoprocessamento. Alguns dados eram duplicados, sem nenhum tipo de controle de versão. Então, por exemplo, se Finanças queria fazer alguma alteração, ela fazia simplesmente um dump da base de dados e começava a fazer as alterações em cima desse dump. As aplicações que disponibilizavam informações georreferenciadas eram em plataformas obsoletas, algumas proprietárias, como MapInfo, GeoMedia, Azure, né, com o ArcGIS. E muitas das vezes, cada secretaria tinha uma solução diferente, né, com investimentos isolados em relação a geotecnologias. E muitas vezes duplicando recursos. Então, muitas vezes, por exemplo, saúde tinha uma solução em ArcGIS, finanças tinha uma solução baseada em AutoCAD Map, e outra secretaria, por exemplo, SMDU, que é de desenvolvimento urbano, usando GeoMedia, por exemplo. E você não tinha uma base única com as informações de logradouros. Então, essa foi a arquitetura então, da solução. Se você olhar no lado esquerdo, né, da apresentação, né, você vai ver que você vai continuar com os ambientes difusos e legados, ou seja, com as bases em Oracle, em SQL e tudo mais. Só que a ideia do projeto seria o quê? Criar um ambiente corporativo, uma base centralizada. Essa base, principalmente com as informações que têm a ver com geo, né, com geografia, ou seja, utilizando os conceitos e os padrões da INDI, que são os padrões do
definidos junto com o IBGE, né? E trabalhando para que esses dados, né, sejam centralizados numa base única e que possa sofrer intercâmbio com outras bases através de views, caso necessário, qualquer outro tipo de aplicação, ou mesmo fazendo a integração com as bases legadas usando algum tipo de ETL, e a disponibilização dessas informações também através de web services, que são padrões do OGC. Então você tem hoje, por exemplo, alguns padrões como WMS, WFS, que são padrões bem difundidos e que várias plataformas oferecem isso de forma aberta e proporcionam o intercâmbio, né, e a interoperabilidade de informações. E ao final do projeto, né, você tem as várias aplicações consumindo essa base integrada e única. Projeto, então, esse é um resumo de todos os produtos que estão sendo entregues desse projeto. Ele é um projeto de 3 anos. Então, como você pode ver, são vários produtos. Nós estamos mais ou menos na metade do projeto. Ele foi desenvolvido de uma forma ágil e de forma interativa. Então, por exemplo, nos primeiros meses de projeto, nós tínhamos uma aplicação que chamava Download de Folhas. Essa aplicação, ela está disponível na internet. Você consegue conectar, só precisa fazer um cadastro simples com o seu e-mail. Você consegue baixar algumas informações da Prefeitura de São Paulo. Isso é muito utilizado pelo pessoal que trabalha com arquitetura e engenharia civil, para você baixar algumas informações de imagens de satélite e algumas informações oficiais da Prefeitura. Essa aplicação, ela era desenvolvida numa aplicação proprietária, obsoleta, chamada... da AutoCAD Map. E essa interface tem sido descontinuada. Então, o nosso primeiro foco foi, nos primeiros 4 meses, tentar resolver esse problema para a prefeitura e para o principal patrocinador desse projeto, que é a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Urbano. Então, esse download de folhas, então, ele foi reescrito usando tecnologias livres, né, acabou sendo piloto para todo o resto do projeto. Foi desenvolvido, então, usando GeoServer e OpenLayers. Ele já está atualizado, então, se você acessar esse link, né, que é download de folhas, né, você já vai conseguir acessar usando essa nova tecnologia. Ele foi um produto bastante simples, mas foi internamente foi uma prova de conceito por ser o primeiro projeto dentro da Prefeitura de São Paulo usando software livre para geoprocessamento. Lembrando que todo o histórico anterior era somente com tecnologias proprietárias. Tudo bem, pessoal? O segundo produto, então, nesse mesmo ano de 2014, foi a troca de um outro produto, também desatualizado, também da AutoCAD, que é esse SBC 2.0, bem no comecinho ali de 2014. Esse sistema já tinha uma característica um pouco diferente. Ele, apesar de o outro download de folhas, tinha um uso razoavelmente baixo e bastante específico para pessoas de arquitetura e engenharia. Esse SBC 2.0, que é o Sistema Básico de Consulta 2.0, né, ele veio de uma migração de um sistema que foi desenvolvido em mais ou menos 95, com o MapGuide também, né, e, ao contrário do outro, ele era utilizado por toda a prefeitura. Quase todos os servidores que tinham algum tipo de consulta às bases de dados espaciais utilizavam esse sistema. E ele também não tinha mais suporte da AutoCAD. Esse produto foi descontinuado. Então, já foi um produto bem mais... O desafio já foi um pouco mais avançado. E, em paralelo com isso, né, com esses desenvolvimentos e provas de conceitos, nós também começamos a organizar a nossa casa. Então, um dos itens foi identificar com os vários usuários, né, quais eram as funcionalidades mais importantes. Então, foi feito um levantamento entre as várias secretarias, entre vários usuários de tecnologia geo dentro da prefeitura, quais eram as funcionalidades mais importantes para eles, como, por exemplo, impressão de mapa, exibição em vários níveis de escala, quais informações eram interessantes. Em 2014 também, nós começamos o plano de integração. Lembrando do site anterior, né, o projeto, vou voltar aqui um pouquinho, o projeto não é só a base
a base corporativa que está aqui na parte central, mas também como que os dados iriam vir dos sistemas legados para essa nova base aqui, que concentraria todas as informações em GEO. Então, em 2014, nós começamos então o plano de integração, identificando os vários sistemas que existiam dentro da prefeitura e quais eram os mais importantes. Também, né, foi continuando aqui o projeto, né, pessoal, foi desenvolvido também essa nova base, né, que foi chamada de BGEL, e outras ferramentas, como, por exemplo, a ferramenta de ETL, que nesse caso nós chegamos a fazer alguns testes com algumas tecnologias livres, mas acabamos optando para esse item específico por uma tecnologia proprietária. E o catálogo de metadados. Hoje, nós estamos mais ou menos nessa faixa aqui, né, do mês 20 do projeto. A ideia é que todo o plano de integração seja concluído, né? Não foram todas as bases que foram levantadas que estão sendo contempladas por esse plano, mas as principais. E a ideia agora, para esse segundo semestre, né, é o desenvolvimento dessa interface para o cidadão. Ou seja, esse sistema que também é utilizado pelos servidores internamente, né, pela prefeitura, também seja possível para qualquer cidadão possa acessar esse sistema. E, a partir da metade de 2015, é a parte mais avançada do projeto, que nós temos algumas análises. Todo o projeto foi desenvolvido internamente pela Prodan, até esse mês 6 de 2015. Do mês 6 em diante, nós temos algumas análises, e o projeto também poderia ser feito uma licitação, para tentar agilizar o processo de desenvolvimento. Hoje já existem várias empresas que podem dar esse tipo de suporte aqui no Brasil para desenvolvimento de sistemas na parte de GEO. Agora eu vou falar um pouquinho dos produtos. Já acabei comentando um pouco antes durante o cronograma ali atrás, mas agora tentando entrar um pouco mais em detalhes. Dentro da parte da BGEO, um produto muito importante foi a nova base de logradouros. O que é essa nova base de logradouros? Se você for observar, a primeira informação de CADlog era somente alfanumérico. Então, você sabia, tinha o histórico de todos os endereços e números, mas você não tinha as informações vetoriais. Então, foi feito, se não me engano, em 2005, o mapa digital da cidade. Foi feito um levantamento e foi feita a digitalização dos logradouros. Mas, de 2005 para cá, não tinha nenhum tipo de atualização, com exceção do pessoal de finanças, que tinha uma atualização, né, de todo tipo, toda pessoa que chegava na prefeitura e dizia que queria fazer um novo empreendimento, fazer uma alteração de lote, ou, por exemplo, a pessoa comprava um conjunto de lotes para construir um prédio, tudo isso é passado inicialmente pelo pessoal de finanças. E eles refaziam os desenhos, né, conforme a necessidade, até mesmo para manter essa informação fiscal. Só que essa informação fiscal necessariamente não condiz com a informação real que existe hoje, naquele momento, se você for no mesmo local. Muitas vezes o empreendimento não terminou o seu processo, apesar de ele ter recebido a autorização para fazer o empreendimento, muitas vezes o empreendimento demora 10 anos, 20 anos. Então, a informação fiscal está desatualizada da informação real. Muitas vezes existe algum tipo de invasão e as pessoas acabam criando, né, aquelas vilas, e as vilas viram ruas, e essa informação não é oficial. E você não pode registrar isso como uma informação oficial, mesmo porque, a partir do momento que você disponibiliza isso como uma informação e coloca o carimbo da prefeitura lá, isso transforma numa informação oficial. E aí a pessoa pode usar isso legalmente para transformar aquele lote que é irregular num lote regular. Então, o que foi feito então nessa nova base de logradouros? Foi feito um mix de várias bases que nós tínhamos internamente, como essa do pessoal de finanças, mais esse levantamento de 2005, mais informações de uma empresa pública que tinha todos os pontos de todos os hidrômetros, né, que é a Sabesp. Essa informação não era precisa, mas ela contribuía para melhorar a nossa base. E também foi cruzado com as informações da SP Trans, que hoje todos os ônibus em São Paulo têm um GPS. Então,
as principais avenidas, você tem um traçado, vamos dizer assim, mais próximo do possível, né, devido à quantidade de ônibus que passa todo dia no mesmo lugar, e aqueles pontos, né, aquela chuva de pontos, vai sendo corrigidas pouco a pouco. Então, a nova base de logradouros foi um cruzamento de tudo isso. Não sei se é possível ver muitos detalhes aqui, mas a informação azul consiste na informação que hoje é a fiscal, que é de MDSF. E alguns pontos vermelhos são as informações, por exemplo, que foram levantadas a partir da Sabesp. Então, você vê que tem alguns pontos na cidade que a informação fiscal não corresponde com a informação real. Então, com isso, a gente conseguiu melhorar a nossa base de busca de endereços, né? Esse é um pequeno produto, né, do outro produto que foi a Begel. Internamente, pessoal, esse projeto ele foi pensado para ser construído com Oracle Spatial. Só que, devido à demanda do projeto, seria necessário adquirir uma nova licença de Oracle Spatial. E isso rolava, o preço disso ficava exorbitante e podia inviabilizar o projeto. Então, o primeiro item desse produto foi o quê? Fazer um estudo de viabilidade. Nós pegamos os vários bancos disponíveis que tinham capacidade de análise espacial, que na época era o Oracle, o SQL Server e o PostgreSQL, né, como PostGIS, e fizemos um estudo. Pegamos as várias bases que nós tínhamos, subimos as informações mais críticas, né, como, por exemplo, lotes, né, os segmentos de logradouros, que ambos tinham lá 1 milhão de registros, né, ou mais, né. E pegamos as consultas mais críticas e executamos essas consultas nos vários bancos. E tentamos identificar qual deles, por exemplo, não conseguiria responder de forma adequada. E, após os testes, né, a gente percebeu que realmente o PostGIS ele tinha uma capacidade muito boa, mesmo com receio de algumas pessoas, né, do próprio grupo, né? Então, a gente acabou alterando, migrando. Aqui já foi a primeira bandeira do software livre a mais que a gente ganhou, né? Então, primeiro foi a substituição, né, do MapGuide, e agora também a gente já tinha substituído o banco por PostGIS. Nós sabíamos de alguns cases, né, que nem o pessoal do próprio IBGE, o pessoal do IBAMA, né, mas nunca assim com uma quantidade tão grande, né, de registros. E a outra parte interessante dessa parte Begel foi, então, a reestruturação daqueles dados legados, né? Então, foi feita uma nova modelagem dos dados e, ao final, né, nós tínhamos mais ou menos 120 camadas de informação. Se vocês forem observar, uma quantidade bem grande de informações, né? E elas foram divididas de várias formas, né? Aí, o próximo passo foi o quê, então, pessoal? A base, essa base, esse Begel, né, inicialmente, ela foi construída de forma estática, ou seja, a gente pegou os dados lá de Oracle, foi feita a migração praticamente manualmente, um analista foi trazendo os dados. Só que esse dado ele é vivo, né? O pessoal de SF, por exemplo, não quer saber se aquele lote era irregular ou não há 6 meses atrás. Ele quer saber, no máximo, ontem, se aquele lote era irregular ou não. Então, foi desenvolvido, então, o plano de integração e aquisição dessa ferramenta ETL. No plano de integração, né, a gente identificou mais ou menos 200 bases de dados diferentes. Dessas 200 bases, foram mais ou menos umas 1.500 tabelas diferentes. Tudo bem, pessoal? E dessas 200 bases, né, 41 eram as mais críticas, que realmente precisavam de algum tipo de atualização, algumas inclusive diária, né? Então, em cima disso, nesse caso aqui, o software livre, nós chegamos a fazer algumas análises, né, com a ferramenta que é o GeoKettle, mas ele, para essa nossa demanda, ele ainda não atendia com todos os pontos. Mas não significa que futuramente a gente não possa voltar e substituir essa ferramenta proprietária por uma em software livre. E o mais interessante é que essa funcionalidade então permitiu, né, trazer todos os dados com uma defasagem, né, de um dia somente, né? Então, se alguém de finanças fosse lá e alterasse um desenho, alterasse o estado de um lote para indevido, né, no outro dia, toda a prefeitura tinha essa informação. Coisa que
para eles foi um grande avanço, que eles não tinham isso, né? Lembra do estado anterior que nós tínhamos, né? Nós tínhamos cópia de várias bases, né? Uma outra coisa também que foi feita nessa parte de integração é que algumas bases, elas eram tão grandes que a consulta, elas eram muito pontuais. Então foram feitas consultas que a gente chama aqui de SQL, mas não é SQL de banco de dados não, é que aqui é setor quadrilote, é uma tríplice chave aqui para poder localizar um lote. Tudo bem, pessoal? Então, o que seria isso? Que você pega, por exemplo, dos 2 milhões de lotes, alguns lotes, por exemplo, se referem a prédios, e dentro de um prédio você pode ter informação de 2 mil IPTUs. E, por exemplo, cada IPTU, se for comercial, às vezes ele pode ter 3-4 tipos de licenciamentos diferentes. Então, a gente está falando aqui de alguns bilhões de registros, se vocês forem fazendo as multiplicações aqui. Então, a ideia foi que, para algumas bases, o plano de integração não foi somente trazer os dados para a base corporativa, mas fazer essa integração de alguma outra forma. E aí, a forma mais simples foi através de web services ou mesmo views no banco, para aquelas que existiam essa possibilidade também. Um outro produto também que foi entregue, pessoal, foi o catálogo de metadados. Esse catálogo também foi um grande avanço para todos os clientes da prefeitura, que quando você precisaria saber quais são as informações que eu tenho de saúde dessa subprefeitura. Basicamente, o que você tinha que fazer era um ofício, mandar para 3-4 secretarias para poder as pessoas abrirem as gavetas e verem quais eram os arquivos que tinham lá dentro ou os bancos que tinham lá dentro. Isso contando com a boa vontade de algumas pessoas. O catálogo de metadados, então, qual foi a grande vantagem dele? Como foi feito o levantamento anterior para o plano de integração, esse levantamento foi utilizado também para você disponibilizar quais eram as informações que existiam dos vários temas, das várias secretarias, num único lugar. Então, hoje, você consegue entrar nesse catálogo, fazer uma consulta por assunto ou por área espacial e saber tudo que você tem referente a algum tema naquele local. Nesse caso aqui, também, nós usamos uma tecnologia livre, que é uma aplicação que chama GeoNetwork, que é bastante conhecida no mercado. E, por final, então, nós temos aqui o GeoSampa, a primeira carinha dele. Esse GeoSampa, que nem eu comentei com vocês, ele foi feito em OpenLayers, né, a parte de JavaScript, que é essa primeira interface, e a parte de visualização dos dados, né, a geração das imagens a partir dos dados que estão armazenados em PostGIS, foi feito usando o GeoServer, que também é uma tecnologia livre. Bem, pessoal, antes de ir para a próxima parte, que eu vou mostrar os tópicos, né? Vou apresentar para vocês os prints, né, das várias aplicações. Existe aqui um item de próximos passos. O slide acho que não vai dar para ler muito bem, mas basicamente, assim, hoje, o que nós vamos avançar em cima desse projeto? Hoje, a edição de todos os dados ainda é feita na origem. Então, um item interessante para a gente avançar nesse projeto é possibilitar a edição dos dados a partir dessa arquitetura. Uma outra coisa também que ainda não existe nesse projeto, que é uma melhoria para os próximos passos, são as análises avançadas. Hoje, a maioria das análises são pré-prontas, ou seja, o servidor vai lá e acessa uma view, acessa uma funcionalidade e já tem aquela análise pronta. Mas se ele quiser fazer uma análise por ele mesmo, uma consulta mais avançada, ele não vai conseguir. Então, esse é um ponto importante. Um outro item interessante também seria o apoio à gestão, que seria através de painéis, né, administrativos, que você possa visualizar como uma informação tem se alterado em relação ao tempo. E hoje, um outro item que tem sido feito bastante veemência, conscientização e capacitação. Existem ainda muitos usuários que preferem usar as aplicações antigas. Então, tem sido feito um treinamento com todas as secretarias, com todos os servidores, né, para conscientizá-los e entender quais são as funcionalidades que eles mais utilizam, que muitas vezes ainda não atendem a ele, e tentar entender isso e trazer isso para a aplicação. Então, e o outro item que eu tinha comentado com vocês é a transparência ao cidadão. Ou seja, essa informação hoje ela é interna para todos os servidores da prefeitura.
mas a ideia é que ela esteja logo, logo para todos os cidadãos, né, os 11 milhões lá de habitantes ou pessoas que não são habitantes de São Paulo, né? Então, vou mostrar um pouquinho aqui das interfaces, tudo bem, pessoal? Então, o primeiro item foi desenvolvido em WordPress, né, uma interface de entrada para os usuários. Então, ao invés do cara chegar já visualizando o mapa, não, vamos apresentar para o cara o que é o GeoSampa, e aí você vai ter, então, o quê? Notícias, onde estão sendo os treinamentos, notícias de novas aplicações que foram desenvolvidas, novas funcionalidades, até mesmo para a pessoa ir se acostumando com essa mudança, né, que foi uma mudança, uma troca de paradigma muito forte, que nem eu comentei com vocês, foi o primeiro software livre, né, com uma interface web pensada de uma forma diferente, né? Antes eram somente interfaces proprietárias, né, pessoal? Uma parte de fóruns onde as pessoas podem contribuir, dizer, olha, essa funcionalidade não está legal, esse item precisa ser melhorado, trazer essa discussão e usar isso a favor para melhorar a aplicação, né? Uma parte de links, aqui também foi bastante interessante que a gente pôde divulgar novas informações, novas ferramentas, né? Então, por exemplo, uma ferramenta muito comum na parte de geoprocessamento chama QGIS. Substitui várias ferramentas, como por exemplo o AutoCAD Map, o ArcGIS, só que muitos usuários não conheciam, não sabiam como baixar. Então, a partir desses links, você pode disponibilizar isso, né? Então, tem uma parte de links com informações diversas e uma parte específica de ferramentas. Um link aqui para o catálogo de metadados, que eu vou mostrar um pouco mais para frente, que é esse cara aqui. Então, no catálogo de metadados, é uma interface bem simples. Se vocês olharem ali do lado esquerdo, você tem os vários temas: saúde, cartografia, né, informações de relevo, informações de diversas, finanças. Então, você pode simplesmente digitar o que você quer ali, ele vai listar tudo que tem referente àquilo. E do lado direito, ele vai trazer as informações com uma imagem do que é aquele dado, a informação de como a pessoa consegue acessar, se for uma informação disponível na intranet, o link para ele acessar aquilo, se for uma base, um banco de dados ou uma tabela, o responsável para que ele consiga o acesso para aquela base, né? Se for um arquivo, da mesma forma, informações de como aquele dado é alterado, quem é responsável pela manutenção daquele dado, como que ele foi obtido, né? Muitas vezes, você saber como que foi obtida aquela informação, às vezes é mais importante do que só o dado, né? Essa aqui é a primeira cara, então, do GeoSampa, né, pessoal? Do lado esquerdo, vocês vão ver uma barra de ferramentas com várias funcionalidades. E do lado direito, foram organizados as várias camadas que estão disponíveis. Então, foi criado um conjunto de camadas bases e um conjunto de camadas auxiliares para complementar a informação daquela camada base. Então, essa camada. Primeira camada que vocês estão vendo é uma camada política, onde tem as informações da prefeitura como um todo, a subprefeitura, as quadras, os logradouros, as informações de hidrografia, né, que são bastante importantes. Uma segunda camada base, né, aí você tem as visualizações das ortofotos, né? Em geoprocessamento, às vezes é muito interessante você ter uma ortofoto, que aí você consegue avaliar como é aquela imagem, né? E aí você tem várias, no caso lá de São Paulo, nós temos de 2001, 2004 e 2010. Então você consegue, por exemplo, dado um local, né, saber como aquela região alterou, né, nesse período, né? Uma outra informação bastante importante é o que eles chamam de topografia. O que é isso? É um mapa especial desenvolvido pelo pessoal de cartografia que você tem as informações de altimetria. Por que isso é importante? Se você vai construir ou vai fiscalizar ou precisa dar algum alvará, né, de licenciamento, você precisa saber se aquele nova construção está perto, por exemplo, de uma queda, né, de uma montanha, de uma parte alta, de uma planície próxima de um rio. Então, esse mapa topográfico é justamente disso. Foi feito então um levantamento, né, com as informações, né, de curvas de níveis. Essa informação ela não é muito fácil de visualizar quando você vê, porque na verdade é um conjunto de linhas, né?
Mas quando você monta isso de uma forma de visualização, né, como se fosse autorrelevo, né, você tem essas informações de sombras. E aí você consegue detectar melhor aonde tem regiões altas, né, que nem, por exemplo, aqui, e onde você tem regiões, né, baixas, como, por exemplo, aqui. E essas informações de linhas aqui, né, na verdade, são as informações de altimetria daquele ponto. Uma outra informação interessante, pessoal, em 1930 foi feito um levantamento cartográfico, né, da cidade. Naquela época ainda não havia computador, né, então foi feito como? Foi feito na mão mesmo. Então eram folhas de tamanho A0, ou seja, uma folha de mais ou menos 1 metro quadrado. São mais ou menos, acho que umas 100 folhas, né? E aí foi feito o levantamento à mão, né, o desenho à mão de todos os lotes, ruas da cidade. Esse levantamento ele foi digitalizado, foi ortorreferenciado, ou seja, se você pegar essa visualização e trocar entre a parte topográfica, a parte de visualização de satélite ou a parte política, você vai conseguir ver o mesmo local com várias informações diferentes. Ou seja, vai ver como politicamente ele é, como fiscalmente, né, é visto aquele ponto, como a informação por satélite, como a informação de altimetria, se tem morros ou não naquela região, e você ainda consegue ver como era em 1930. Também na aplicação foi disponível, né, você pode visualizar as informações de plantas antigas que também foram digitalizadas. Então você tem um histórico, né? Tem muitos prédios na cidade que datam essa época. Então você consegue fazer o levantamento disso. Uma outra informação interessante também, pessoal, além da parte de altimetria, nós temos também a informação das curvas, né, dos vários prédios. Então, aqui, se vocês olharem aqui nessa parte central aqui, ó, esse prédio meio curvo aqui em formato de S, é o Copan lá de São Paulo, né? É uma das obras do Oscar Niemeyer, aí, bastante conhecida. Então, com essa visualização, a gente pode ter uma ideia, né, de como são os prédios ali da região central. Para quem já foi lá no centro de São Paulo, sabe como é complicado ali. Esse item aqui são todos os equipamentos públicos da cidade, separado por várias categorias, né, e foi aplicado então uma tematização, né, saúde, transporte e outras coisas, escolas, se elas são públicas ou não, né. Esse item aqui também foi bastante interessante. Se vocês olharem, tem vários pontinhos verdes. Em 2012 foi feita uma licitação para fazer o levantamento de todas as árvores do município de São Paulo. Então foi feito o levantamento, mas o pessoal não tinha onde visualizar isso, né? Então prontamente a gente já falou assim, olha, a gente tem um local para você ver isso aí, todas as pessoas, todos os servidores vão poder ver onde tem uma árvore. Então o que foi feito? Um plano de integração, esse dado passou a entrar na nossa base BGEL, foi publicado o serviço e hoje qualquer funcionário lá dentro pode visualizar essa informação. Esse item é da parte de transporte, onde fica os pontos de ônibus, né, a malha ferroviária e o metrô. Um outro projeto bastante interessante dessa gestão foi o plano diretor de zoneamento. Então, a nossa aplicação também permitiu, né, fazer essa visualização dentro da prefeitura dessas informações. Então, o município ele é bastante diverso. Algumas regiões, por exemplo, não comportam mais novos empreendimentos ou comportam alguns tipos de empreendimento. Ainda existem algumas regiões, que nem, por exemplo, essa parte verde aqui, que são áreas de reserva, que é o famoso Pico do Jaraguá, né, onde ainda tem um pouco da Mata Atlântica, por incrível que pareça, no município de São Paulo, né. E na parte sul aqui, a gente consegue ver que também são áreas de preservação que não podem ter nenhum tipo de empreendimento. Então, o plano diretor de zoneamento permite a gente entender isso e combinar com as outras informações. Aqui, pessoal, é o Parque da Independência, né, no Ipiranga. Então, aqui você tem uma informação de quais são as regiões, por exemplo, em verde, aqui são as regiões que são áreas públicas, e em laranja são as informações de quadras privadas, onde tem vários tipos de informações, né. Se você pegar um quadradinho desse de uma quadra,
você vai ter então as informações dos lotes, que são lá os 2 milhões que a gente tinha conversado inicialmente. Usando lá a base de logradouros, você pode clicar, por exemplo, num ponto e saber qual que é aquele endereço e ter a informação disso aqui embaixo. E também fazer consulta por várias tipos de informação aqui. Lembra que a gente tem aquele nosso famoso SQL, né? Que não é SQLite, que não é um select, né? É um setor quadrilote, né? Além disso, se você clica, por exemplo, numa quadra, você pode saber várias informações, né? Como, por exemplo, informações de download do PDF referente a quem autorizou, como foi a autorização daquilo, porque muitas dessas informações não eram de sistemas ainda informatizados, né? Muitas informações eram croquis lá impressos ou feitos na mão, né? Você pode também visualizar as áreas de risco e áreas de regulamentação, principalmente na região sul, né, que é uma região bem complicada ali na cidade. E é isso, pessoal. Meu nome é Rodrigo, sou do Núcleo de Geoprocessamento, a Andréia é a coordenadora do Núcleo, né, e a Carolina é a gerente desse projeto. Então, acho que tem quantos? 5 minutos? 5 ou 10 minutos? 5 minutos aí para dúvidas gerais, pessoal. Boa tarde, meu nome é Carlos, eu sou do IBGE, mas não do IBGE cabeça do Rio de Janeiro, São Paulo, né? Sou do IBGE de Rondônia. Mas eu tenho um pouco de interesse de GeoServe, GeoNetwork. Desde 2007 eu já tinha um contato com isso aí lá no Sensipan, que também faz parte do INDI lá, né? Eu queria saber se o GeoServe de vocês está aberto para consulta externa, tipo ir lá e eu poder consultar para me visualizar em outras interfaces. Então, alô? Nesse momento, os serviços ainda não estão disponíveis. A ideia é, a partir do momento que a gente desenvolva o GeoSampa Cidadão, alguns serviços também sejam abertos. Nesse momento, os serviços são fechados internamente, dentro da prefeitura. Se você tiver lá o seu registro, você consegue acessar os serviços e usar o QGIS ou o ArcGIS ou qualquer ferramenta que atenda a esse padrão. Externamente, a ideia é que ele fique disponível até o final do ano, pelo menos de alguma forma. Mesmo o serviço não estando disponível, algumas informações podem ser baixadas a partir do site da SMDU. Algumas informações de logradouros, algumas bases, você consegue baixar. Lógico que vai vir um shape lá meio grande, mas a informação já está aberta já. Não no formato de serviço, mas como um dado aberto. Boa tarde, meu nome é Marcos. Eu fiquei com uma dúvida, na verdade duas. Vocês não têm um banco de dados único, você tem várias bases que acessam uma base e recompõem ela de acordo com o interesse, é isso? Hoje, a prefeitura tem vários sistemas e cada sistema tem uma base num formato diferente. Algumas Oracle, algumas SQL, algumas mais antigas, que nem, por exemplo, o TPCL, eles não são bancos de dados relacionais, são o que eles chamam de banco de dados hierárquicos. Ou seja, são arquivos que armazenam lá informação. Esses sistemas continuaram da forma que eles estão. A única coisa que nós desenvolvemos foi uma base única que concentra todas as informações críticas de GEO. E a partir disso, todos os outros sistemas que venham a ser desenvolvidos, ao invés de pegar essa informação na origem, sem validação, sem verificação, ele pode pegar essa informação através dessa nova base. E uma coisa interessante é que, necessariamente, ele não precisa acessar o banco de dados. Ele pode usar, por exemplo, os serviços, que já é um formato de intercâmbio de dados abertos. Ele segue o padrão que é da OGC, é um padrão aberto, e qualquer aplicação que use isso pode trocar dados. Um exemplo, por exemplo, é o pessoal do ABISP,
A BISP é uma outra secretaria que já tem um sistema que você consegue visualizar algumas informações de habitação. Então, foi feita uma integração somente via web services. Nós consumimos os serviços deles de WMS e apresentamos essa informação. E o contrário também pode ser feito. Então, foi feita mais uma organização. O que era crítico, que precisava do dado realmente estar na nossa base, foi trago. O que não era crítico, foi feita a integração via web service. Uma outra dúvida é... Isso não está disponível para a população ainda, né? Interno, é o consumo interno. 11 milhões de habitantes acessando isso. Você já tem uma perspectiva assim, de infraestrutura de TI para isso tudo? Porque se 10% da população consultar por dia, isso dá mais de 1 milhão de consultas por dia. São mais ou menos pesados, vamos dizer assim, os arquivos, né, que trafegam por isso. Precisa de uma infraestrutura muito, muito robusta para isso. Você já tem uma estimativa para isso também? Já estão pensando, planejando isso também? Pensando em disponibilizar essa informação para a população? Legal. Muito interessante a sua pergunta. O projeto, até ele foi idealizado inicialmente, né, focar para os clientes internos, justamente por causa dessa complexidade. Se nós começássemos com o cidadão, provavelmente a gente já começaria com um case ultra crítico, né? Nesse caso, então, a gente preferiu trabalhar com os pontos críticos, melhorar essa infraestrutura, fazê-la de forma evolutiva e ir crescendo. Um exemplo disso, por exemplo, foi a troca desse banco PostGIS, né? Inicialmente, a gente tinha imaginado o Oracle. Quando a gente começou a fazer uma análise de volume de tráfego, de consultas, a gente falou assim, olha, a gente vai ter que comprar pelo menos umas 4 ou 5 licenças só para esse projeto. E aí o valor já passava de alguns milhões, só com a parte de licença. Então a gente já partiu para um banco aberto, de tal forma que a gente pode colocar lá várias instâncias, replicar os dados e você não vai ter esse problema de licença. No caso do GeoServer em específico, hoje nós temos mais ou menos uns 6 servidores rodando GeoServer para atender só os clientes internos. A gente tem alguma assim, um feeling, né? Pode ser que a gente chegue numa infraestrutura aí bem, bem grande, chegando mais ou menos uns 20 máquinas só para rodar a parte de serviços de mapas. Só para você ter uma ideia, é grande, é uma infraestrutura bem grande. Boa tarde. Queria saber se vocês têm alguma iniciativa para licenciamento ambiental e, se tiver, como vocês fazem as validações? Se tem alguma tolerância, questão da margem? Porque o PostGIS ele permite você fazer... Tem algoritmos de consulta, se tem intersecção, por exemplo, numa área de preservação ambiental ou numa área contaminada. Eu queria saber como vocês fazem isso. Então, hoje, por exemplo, o pessoal da Secretaria de Meio Ambiente tem alguns recursos que eles acabam utilizando. Nós não temos nenhum projeto específico com esse item. Mas não teria nenhum problema. As informações que nós temos poderia usar usando o PostGIS. Até no comecinho, quando nós comentamos, né, sobre os testes que nós fizemos com o PostGIS, nós fizemos algumas validações até com dados ambientais. Então, algumas consultas, por exemplo, que em outros bancos demoravam alguns minutos, né, foram executadas em alguns segundos lá no PostGIS. Então, provando que ele tem capacidade de processamento. Mas hoje não tem assim, um case específico para meio ambiente. O projeto, assim, o foco dele tem sido muito com o pessoal de SMDU, que é desenvolvimento urbano. Mas eles têm feito uma interlocução com várias secretarias. Então, ele trouxe o pessoal, por exemplo, do meio ambiente, que são as informações de árvores, começou a trazer o pessoal de finanças. Então, hoje, existe uma comissão com todas as secretarias, eles se reúnem mais ou menos uma vez por mês, e esse projeto tem atendido a várias áreas dentro da prefeitura. Bom? Pessoal, muito obrigado. O tempo acabou. Eu agradeço a participação de todos aí.